estranho do além. Havíamos a reboque, esse mundo é um grande choque. Mas tão sujo esse mundo de cidades em torno de pessoas sem correntes. Hoje é dia 11 de outubro. Faz 13 anos que Renato se foi no lugar do coração de todos os pais. A vida que temos de guerra. Não é um homem que tem que ser. Esperamos pela vida, vivendo só de guerra. Não é um homem que tem que ser. Esperamos pela vida, vivendo só de guerra. Não é um homem que tem que ser. Esperamos pela vida, vivendo só de guerra. Viemos separados, viemos já soltados. Chegamos atrasados, seguindo com a cidade antes de nós. Mesmo assim, fazer esquecer em outro dia, transformando em mataria, todo o que estiver, nós cobramos sim.